era Hamlet. E estava à beira-mar. E falava com a arrebentação. Blá. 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 Meus pensamentos encharcados de sangue,
desde que a manhã foi coberta pelo céu vazio. Chegou tarde, meu amigo, para o seu pagamento. Não há lugar para você em minha tragédia. Horácio, você me conhece? Você é meu amigo, Horácio. Se você me conhece, como é que pode ser meu amigo? Quer fazer o papel de Polônio? O que quer dormir com a filha, a encantadora Ofélia? Está chegando a marca dela. Olha como ela revolta. Papel trágico. Horácio, Polônio, eu sabia que você é um ator. Eu também sou. Estou representando Hamlet. A Dinamarca é uma prisão. Uma parede se ergue entre nós. Olha o que brota da parede. Existe Polônio. Minha mãe, a noiva. Seus seios, um canteiro de rosas. No vento, a corva de serpentes. Esqueceu seu texto, mamãe? Eu só. Lava esse assassinato do teu rosto, meu príncipe. E faz belos olhos para a nova Dinamarca. Eu vou te fazer virgem de novo, mãe. Para que o teu rei tenha um casamento com o sangue. O ventre da mãe não é via de mão única. Eu quero entupir a latrina com cadáver. Para que o palácio se afogue em bosta real. Deixa-me comer seu coração, Ofélia. Deixa-me comer seu coração, Ofélia. Deixa-me comer seu coração, Ofélia. Porque em minhas lágrimas choro. Choro.